Mickey e Pateta, hein? A casa mal-assombrada. Vejam, meninos, isto já foi um bairro de gente rica, mas agora está velho e abandonado. Puxa, essas casas velhas assustam a gente. Ei, parece o Pateta do outro lado da rua. Ora, vejam só. O que o Pateta está fazendo num bairro destes? Ele está chamando a gente. Oi, Pateta! Não dá para entender. Oi, meninos! Tenho uma surpresa para vocês. Venham ver minha casa. Sua casa? O que quer dizer com isso? Acabo de comprar essa casa do dono do circo internacional. Foi uma pechincha. Parabéns, Pateta. Vamos dar uma olhada. Puxa! Ele vendeu os móveis também. Podemos olhar a casa toda, Pateta? Podem sim, meninos. Obrigado. Brr. Esta casa dá arrepios na gente. É mesmo. Ei, que foi isso? Foi o vento que bateu a porta. Como está escuro este quarto? Onde fica o botão da luz? Eu vou procurar. Uf! Puxa, que susto! Mas você só tropeçou numa cadeira. Ainda assim, a casa é terrível. Vai ver que é mal assombrada. Enquanto isso, Posso mudar já, com os móveis que o dono do circo deixou. Os lustres também ficaram, assim posso acender as luzes. muito bem, Pateta. Tem fantasmas na casa, Pateta. Fantasmas? O dono do circo não falou nada sobre fantasmas. Olhamos bem por aí e achamos que a casa é mal assombrada. Mal assombrada? Que bobagem, meninos! Calma, Pateta. Vou pôr os meninos na cama e volto para ajudar você. Certo, vai ser bom ter companhia quando escurecer. Meninos, não deviam ter assustado Pateta com essa história de fantasmas. Vocês sabem muito bem que fantasmas não existem. Desculpe, tio. E nessa noite. Boa noite, tio Mickey. Boa noite, meninos. Tio Mickey, que foi? O senhor não tem medo de fantasmas? Nem um pouquinho? Claro que não. Já disse que fantasmas não existem. Agora, boa noite. Logo depois, tomara que o Pateta não tenha levado a sério essa história de fantasmas. Todo mundo sabe que isso é bobagem. Iau! Socorro! Pateta? Por que saiu correndo assim? Fantasmas! Eles jogaram um livro na minha cabeça! Calma, você deve ter encostado na estante e o livro caiu. Vamos entrar. Não há problema algum. Só que eu comprei uma casa mal-assombrada. Vamos, mostre onde isso aconteceu. Eu estava parado ali. Está vendo? Não há nada a temer. Nada. É, parece que não. Ai! Puxa, de onde veio esse livro?
Socorro! Vou dar o fora, fantasmas! Espere, Pateta. Calma. Deve haver alguma explicação para essas coisas misteriosas. Claro, são fantasmas e eles não gostam de mim. Precisamos subir de novo. Temos que descobrir o que está acontecendo aqui. Venha. Olhe, o lustre está balançando. Veja se acha uma escada, Pateta. Precisamos investigar. Está bem, mas não estou gostando nada disso. Momentos depois, nada aqui. Mas deve haver uma explicação natural para o que está acontecendo. Acho que é fantasma. Venha, vamos revistar a casa de alto a baixo. Claro que vou. Não quero ficar sozinho aqui. Que foi isso? Sei lá. É melhor dar uma olhada. Depressa, vamos examinar esse quarto. Vá na frente, Mickey. Veja, alguém esteve aqui e entornou essa jarra de água. Foi o fantasma. Vou olhar no armário. Vou ver se tem fantasmas. Debaixo da cama. Passos. Estão subindo a escada e vêm para cá. Iau! Olá. Desculpe por vir a esta hora, amizade. Ufa, o senhor não sabe como estamos contentes com isso. Um dos meus bichinhos fugiu durante a mudança e deve ter voltado para cá. Viram alguma coisa? Não, nada. Não é um fantasma? Ha ha ha! Não tenho fantasmas como bichos de estimação. Mas um macaquinho também pode fazer coisas misteriosas. O pobrezinho deve ter sentido saudade da casa e voltou. Puxa, agora eu entendo o que aconteceu. Enquanto isso, escute, Chiquinho, você acredita mesmo que o tio Mickey é tão valente assim que não tem medo de fantasmas? Bem, ele disse que fantasmas não existem. Ei, acabo de ter uma ideia. Vamos fazer um teste com o tio e o Pateta? Legal. Agora vamos ver se o tio é corajoso mesmo. E nada como bancar os fantasmas para tirar a prova. Hehehe. E dentro da casa. Então, Pateta, está convencido agora de que fantasmas não existem? Claro, Mickey. A casa estava sendo assombrada pelo macaquinho. Socorro! Fantasmas! Ah, acudam! O que temos aqui? Mais fantasmas? Quero ver isso de perto. Ahá! Parem com isso! Já tivemos bastante macaquice por hoje. Poxa! Agora você pode ficar tranquilo e dormir o resto da noite. Bolas! Puxa, tio Mickey, o senhor é corajoso mesmo, hein? É melhor não dizer aos meninos que eu pensei que eram mais dois macaquinhos do dono do circo.